Amor, tá bom. Esse povo não é de verdade, né? Não. Então tá. Ele nem fala e nem cabeça dele, né? Só tem a cabeça dele. Não tem cabeça. Isso Tá aí é bom. só as perninhas do polvo picada. E a cabeça dele tá no mar? Tá lá na peixaria. O moço cortou assim. Cortou. O quê? Pra gente poder comer, porque senão a gente ia ter que engolir inteiro. Mas por quê? É pra comer, amor. Igual corta o boi, corta a galinha. Ah, a canha? Ninguém come também. Ninguém come a galinha? É, eu sou animais. É? É. Mas vamos comer o nhoque? Come a batata, então. Só batata e só arroz. Tá. Nem povo, é os animais. Tá bom. Todos esses são os animais. Peixe é os animais. Povo é os animais. Cães é os animais. Vaca é os animais. Porco é os animais. Então, quando a gente comer os animais, eles morrem. Por quê? Pra gente poder comer, meu amor. Porque eles morrem. Não gosto que eles morrem. Eu gosto que eles ficam em pé. Eles. Então tá bom. Então a gente não vai comer mais não, tá bom? Tá. Esses animais são tem que cuidar deles, não comer. Tá certo, meu filho. Então come a parte da batata e do arroz. Tá bom. Por que você tá sonhando? Não tô chorando, não. Eu tô emocionada com você. Eu tô fez uma coisa saindo. Então come. Não precisa comer o polvo, não, tá? Tá bom. Então esse fofo faz uma carne.